Se a pessoa for infectada, estamos falando de COVID-19 e tratamento de fertilização in vitro, reprodução assistida, se a pessoa for infectada durante a estimulação, a captação não deve ser realizada? Olha, o mais recomendável é que não. Nós recomendamos que não. Por quê? Imagina de que você, esse vírus está numa carga viral muito alta, de que você coloca teu óvulo, dá teu óvulo, fertiliza e você tem um embrião já com carga viral. Não é o mais frequente, mas a recomendação é não expor você, nem expor teu futuro óvulo. Então, sim, vamos perder aqueles medicamentos que você utilizou, mas nosso protocolo inclui suspender a captação por esse risco. E outra coisa, a gente não sabe quanto você pode complicar durante esse processo. Mulheres vão ter mínimas complicações e outras mulheres podem ter complicações graves. Então a gente vai submeter você a um estresse maior que pode aumentar tua chance de complicações? Melhor não. Em geral, se você está com sintomas, está com PCR positivo de COVID, sugerimos esperar. Aconteceu mais de uma vez durante essa pandemia. As pacientes não têm problema nenhum. Retomamos depois de um mês, quando ela está totalmente normal. Doutor, minha transferência de embriões congelados está agendada para segunda-feira. O embrião implantado, depois de quanto tempo posso tomar a vacina? Tenho comorbidade. Se que tem comorbidade, se já está para transferir, provavelmente o ideal. Primeiro, consultar teu médico responsável, mas pelo que a gente recomenda é, temos o teste positivo, um segundo beta evoluindo, vimos batimentos, está tudo certo, aí sim a gente diz, ok, vamos para uma vacinação, mas já sabendo que está tudo bem, porque tenhamos uma gravidez estável, com batimento cardíaco, sem dificuldades. Uma questão sem muita evidência, não existe evidência de que a vacinação possa fazer alguma diferença em teus resultados de gravidez, o teu embrião evoluir ou não, mas batimento cardíaco positivo, betas evoluindo, 7, 8 semanas, nós ficamos muito mais tranquilos para fazer qualquer vacinação em qualquer grávida. Então essa talvez seria a nossa recomendação. Muito importante, você tem um médico que está te acompanhando para essa transferência e ele deve ser quem te guia, porque ele será o responsável dos resultados também. Doutor, grávida pode tomar a vacina do coronavírus? Assim como eu expliquei, tem algumas vacinas que são mais supostamente agressivas do que outras, mas ainda que tenhamos outras vacinas com pouca evidência, também ela, todas são com vírus inativos ou só com um pedacinho do vírus, o que não produziria alterações, como por exemplo a vacina da Pfizer para grávidas, sem muita evidência, mas com uma hipótese de que elas realmente não deveriam, não tem por que produzir alterações. Fiz a primeira dose da vacina AstraZeneca, mas estou com receio de fazer a segunda dose. Se fizer o teste de anticorpos e der positivo, posso deixar de fazer a dose? Olha, uma pergunta muito, muito interessante. Realmente, o objetivo da primeira e da segunda dose das vacinas é você criar anticorpos contra o vírus. Então, o que acontece se você já tem anticorpos contra o vírus? Realmente, eu acredito que primeira e segunda dose não faria diferença nenhuma para a tua gravidez, assim como a gente explicou, mas isto você precisa discutir com teu médico obstetra. E sim, o objetivo da vacinação é que você crie anticorpos para o coronavírus. Se você já tem anticorpos IgG, provavelmente a segunda dose não haveria necessidade. Ai, doutor, mas se eu aplico a segunda dose, o nível de anticorpos será maior e o tempo de proteção será maior. Talvez sim, mas aí onde está aquele jogo de decisão de que se eu faço, não faço, qual é a minha situação e o que seria recomendável, que você tem que decidir pontualmente com o teu médico. Isso é o mais importante. Saber, doutor, eu já tenho anticorpos, mas eu quero aumentar meus níveis de anticorpos. Por quê? Um ponto importante é, a vacina não é um 100% para que você nunca pegue coronavírus, nem ter pego te garante que você não pegará novamente. Tem outras cepas que você pode pegar, ou também você pega realmente, você é infectado pelo vírus, só que como você já tem anticorpos, você consegue lutar com ele, já tem um exército aí preparado para lutar com ele muito mais rápido, o que não quer dizer que você não pegue.